Demorou, mas eu trouxe mais uma comida das estrelas. Quem acompanha o canal talvez já tenha visto o risoto do ator Hugh Jackman, que interpretou grandes personagens no cinema como Wolverine e Jean Valjean. E nesse vídeo a gente vai sair do cinema e desembarcar na música com uma das maiores divas do pop, que deu voz a hits como Single Ladies, Halo, Crazy in Love, Beyoncé, é claro. E a receita é de taco de chorizo vegano. Eu vou fazer uma breve explicação sobre como eu cheguei nessa receita, mas se quiser ir direto para o passo a passo, eu vou deixar dividido em capítulos. É só dar uma olhada aqui na barrinha vermelha ou clicar no capítulo que está na descrição. Obviamente, a carreira de Beyoncé, suas performances durante as turnês, exigem da cantora muita disciplina e, é claro, essa disciplina se estende para sua alimentação. Essa receita foi divulgada pelo especialista em nutrição, fisiologista do exercício e amigo pessoal de Beyoncé, Marco Borges. Segundo ele, essa receita está entre as favoritas da artista. Ela já foi feita por Marco no programa Today em 2019 e também está disponível no site do programa 22 Days Nutrition. Eu vou deixar os dois links na descrição. Vale dar uma olhada principalmente no site, porque lá também tem outras opções para você que curte opções plant-based. Mas, gente, é para pegar ideias de receitas por lá. Não é para tentar fazer por conta própria o 22 Days, beleza? Se você pretende fazer uma dieta, mudar sua rotina de alimentação, é imprescindível buscar profissionais que vão fazer exames, entender a sua rotina, a sua realidade, para então prescrever um plano alimentar, ok? E se você tem preconceito com receitas saudáveis, dá uma chance para esse taco, porque eu garanto que, além de riquíssimo em nutrientes, ele não deixa por menos no quesito sabor. É uma explosão de sabores e texturas, leve e capaz de agradar os mais variados paladares. Então vamos logo para essa receita que só de lembrar me dá água na boca. A gente vai usar um processador porque ele facilita bastante, mas se não tiver aí na sua casa, minha dica é picar na faca mesmo, bem miudinho, até conseguir a textura que eu vou mostrar no processador. Não indico muito que use o liquidificador porque ele pode triturar mais do que a gente precisa. Então leve ao processador uma xícara de cogumelos frescos de qualquer tipo, mas é importante que sejam frescos. Não use cogumelos em conserva. Você pode optar por um tipo ou fazer um mix de cogumelos. Aqui eu estou usando Paris e Porto Belo. Acrescente 3 quartos de xícara de nozes, 6 tomates secos em conserva de azeite, meia colher de chá de alho picado, uma colher de chá de cominho em pó, meia colher de chá de páprica defumada, um quarto de colher de chá de pimenta preta moída na hora, uma pitada de pimenta caiena e meia colher de chá de sal marinho. Agora processe usando o modo pulsar até que os ingredientes fiquem bem triturados, mas ainda com uma textura grosseira. Raspe as laterais algumas vezes para garantir que tudo seja triturado por igual. Em seguida, aqueça uma panela ou frigideira em fogo médio, junte a mistura do processador e cozinhe por cerca de 5 minutos sem parar de mexer para que ele cozinhe e doure, mas sem queimar. Na receita original, não manda colocar azeite na panela, que é como eu fiz aqui. Mas no vídeo do Today dá para ver que foi colocado o óleo na frigideira. Lá a quantidade de recheio que foi feita era maior, então provavelmente por isso optaram por um pouquinho a mais de gordura. Minha sugestão é, se for fazer uma quantidade maior ou se a sua panela for muito fininha, vale acrescentar um fiozinho de óleo ou azeite. Caso contrário, é dispensável, já que tem ali a gordura que soltou das nozes e do tomate seco, que, como eu mencionei, deve ser aquele que é conservado em azeite. E agora é só montar os seus tacos. Para isso, a gente vai usar as folhas e caules de uma cabeça de alface manteiga. Não é muito fácil encontrar, então, caso tenha dificuldade, substitua por alface americana ou até mesmo por endívias. Elas são amarguinhas, muita gente não gosta, mas caso você goste, também é uma boa substituta. Na montagem, também vamos usar meia xícara de grãos de milho em conserva, escorridos e enxaguados. Um quarto de xícara de tomate cereja ou sweet grape divididos em quatro e meio avocado em cubos. A textura dele é melhor para esse tipo de preparo, mas se tiver dificuldade para encontrar, pode usar o abacate comum. Recheie a folha com o nosso chorizo vegano, junte um pouco de milho,
tomatinhos e cubinhos do avocado. Em seguida, espalhe salsinha picada e sirva com uma fatia de limão que será espremida na hora de comer. Pode ser o Tahiti ou o siciliano. E comer é com a mão mesmo, igual você come tacos mexicanos. Você vai se surpreender com a riqueza de sabor, as texturas, o crocante da folha de alface e das nozes, a cremosidade do avocado, a doçura dos tomatinhos, o azedo do limão, a leve picância da caiena. É muita sensação em uma receita tão simples de fazer e com a consciência limpa de estar consumindo um alimento de alta qualidade nutricional. Uma observação importante: a receita não rende uma porção grande. Ela serve de uma a duas pessoas no máximo, dependendo dos acompanhamentos e da fome. Então, se estiver cozinhando para mais pessoas, é importante dobrar, triplicar, quadruplicar a receita, dependendo da quantidade de convidados que você vai ter à mesa. Espero que tenha gostado e se quiser conhecer um pouco sobre os sabores favoritos dos seus ídolos, fique de olho nessa playlist. Eu prometo não demorar tanto para trazer o próximo. Antes de sair, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo, isso me ajuda a saber os conteúdos que vocês mais gostam e também fortalece o canal. Nos vemos nos próximos vídeos. Até mais!